Crane falando. Seu relatório. O chefe da torre chama-se Bracken e ele com certeza não é o alvo de vocês. O outro suspeito é esse general, basicamente. Um cara da região que se autodenomina Rice. Ele está acumulando antizina e acabando com qualquer um que queira comprar. Agora eu vou executar uma missão para pegar a antizina da entrega aérea. Se eu não conseguir, eles terão que achar outra solução. Entendido. Bom trabalho, Crane. Você está indo bem. Continue na sua missão e nos dê tempo para pensar. Entre em contato imediatamente assim que conseguir a antizina. Tô chegando na zona de entrega. Ótimo. Então encontre um abrigo e espere aí. Nós percebemos que a maioria das entregas caiu exatamente nessa área. Thank you.
E aí tá a caixa. Parece estar inteira. Vou ver o que tem dentro dela. Nada aqui. Você viu aqui? Sim, dois pacotes. Infelizmente, as entregas caíram em outro lugar, mas você está bem perto. Alcance as caixas antes de qualquer outra pessoa. Seu lanchinho só por cima do meu cadáver, pedaço. Deixa aqui, por favor! Obrigado, parceiro. Alguém tem que dar uma lição nessas coisas. Jade, os homens do Rice chegaram antes. Caralho! Já não adianta mais, não tente lutar com eles. Vá encontrar o segundo pacote. Procure pela fumaça do sinalizador. Deve estar aí perto. Eu tô quase lá, eu consigo. Thank you.
Crane falando. Tô indo pegar uma entrega de antizina. Muito bom, Crane. Isso permite que você opere melhor. Você deve voltar sua atenção pro Rice. Escute bem. É altamente provável que o Rice seja nosso cara. Então, se encontrar uma entrega aérea com antizina, destrua. O quê? Mas por quê? Isso vai forçar uma interação com o Rice. Você pode ir em nome do Bracken, como embaixador, se quiser. Mas tem pessoas dependendo disso. O nosso plano está focado num bem maior. Lembre-se. Jade, eu tô na entrega. Não tem antizina aqui. Nada? Que droga! Merda! Ok, volte aqui e tenha cuidado. Os pesadelos despertaram. Não deixe que eles te vejam. Ai, merda! Devem ter me ouvido. Nada lá fora. Bracken, qual é? Precisamos de antizina. Eu sei, mas comprar do Rice, você não está fazendo certo. Pelo amor de Deus, eu vou. Não tenho medo dele. Claro que não, a gente já discutiu isso. Nós não discutimos. Você que decidiu. Eu vou. Tá falando sério? Bom, esse tal de Rice nunca me viu antes. Ficha limpa, não é? Vocês podem dar licença, por favor? Tem certeza que vai fazer isso? Tem que ser feito, não é? Bom, eu não vou discutir. Rice, você vai ficar aqui. Só descubra o que isso vai nos custar. E volte inteiro.